social again. Me das minhas coisas, delas tá no fim de dentro. Aqui me sei, papo nele e na vaca. Sei também as vezes que eu valho minha teta vaca. Meninos da sopa, pequenos na capa. E até neles já, todos novos com chutar. Aí ele tem bicho, mas ele tava com suco.